Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos. Se você for novo ou nova por aqui, se inscreve no canal, ative a notificação para o sininho tocar para você toda vez que for postado um vídeo novo aqui no canal. Assim você não perde nada do que acontece por aqui. Bem pessoal, hoje eu trouxe também uma decoração bem facinha. É uma decoração para iniciante, tá? Algumas pessoas já me pediram para fazer vídeos usando o palito de laranjeira para decorar. Então, nesse vídeo especificamente, nós vamos usar somente o palito, ou seja, é um vídeo para iniciante mesmo, para aquelas pessoas que ainda não têm pincel, que ainda não tem boleador, que não tem nenhum acessório para estar tá fazendo decoração. É muito facinha. Eu sei que tem gente aí que vai dar dislike porque vai achar que é uma coisa muito boba, mas não é. Tem muitas pessoas que me pedem esse tipo de vídeo e são pessoas geralmente iniciantes mesmo que precisa assim, que deseja uma técnica de decoração bem fácil, porque muitas pessoas falam que não sabe desenhar. Não é questão de não saber desenhar. Eu também não sei desenhar. O importante é você saber usar os acessórios que você tem. Então, se você não tem conjunto de pincéis, se você não tem boleadores, se você não tem foil, se você não tem strass, então você pode fazer sim uma decoraçãozinha simplesinha na unha. E que fica muito legal usando somente esmalte e palito de laranjeira, tá? Vamos então aprender essa decoração? Bom, pessoal, eu fiz essa primeira aqui para vocês terem uma ideia de como é que fica. Eu usei o esmalte branco absoluto da Avon e um esmalte metálico dourado da Estúdio 35. Nesta unha aqui, eu vou usar esse esmalte metálico aqui, ó, da Ludurana, que é o Elite Perolado Gramur. Então, depois que você esmaltar as unhas, é importante, você que está iniciando, deixar o esmalte secar bem, tá? Para você não arrastar o esmalte de baixo depois com o próprio pincel. É uma técnica que as americanas usam muito, as russas usam bastante também, tá? Se você for procurar aí no YouTube, você vai encontrar várias técnicas usando isso, tá? Depois que você colocar as gotinhas de esmalte sobre a unha, você simplesmente vai pegar o palito e vai girando ele em torno aqui da unha, aonde você colocou o esmalte. Ok? Se você achar que você colocou pouco, você coloca mais, até encobrir toda a unha, sem forçar muito, principalmente se o esmalte de baixo não tiver bem seco, tá? Pode fazer círculo, você pode puxar o esmalte de baixo para a parte que não tá. Ó, aqui eu coloquei bastante, então eu vou espalhar bem aqui, ó, tá? Se você achar que você colocou pouco, como eu falei, pode colocar mais, tá? Eu tô fazendo no disco, gente, porque a minha unha tá muito curtinha, tá? Não tá dando para fazer decoração na unha, tá? Muito bem, pessoal, eu fiz uma decoraçãozinha aqui, simplesmente usando um palito. Agora, o que que eu vou fazer? Quando a gente vai usar o palito, é muito necessário você aplicar o top coat, tá? Pro top coat assentar o esmalte que você passou, usou para fazer a decoração. É uma decoração abstrata, essa decoração, tá, gente? Não forma um desenho na unha, tá?
Você pode também, se você tiver, você pode colocar um strass na unha. Eu vou colocar aqui, deixa eu ver, eu vou colocar um olho de gato aqui, tá? Você pode colocar se você quiser, tá bom? Se você não quiser, você não coloca nada, deixa a unha desse jeito mesmo. Agora, vamos para a próxima. A próxima também é a mesma coisa, tá? A gente só vai mudar de esmalte. Eu vou pegar esse verde aqui, perolado, ele é... O nome dele é Esmeralda Real. Eu vou pôr também algumas gotas aqui na unha. Esse daqui já tá mais líquido. E com o palito eu venho novamente fazendo os círculos. Essa técnica de decoração é o que você mais encontra no YouTube para fazer, tá? Porque existe diversas maneiras de fazer. E uma delas é você usando o palito de laranjeira. Não tem segredo nenhum, você só vai espalhando o esmalte que você colocou sobre a unha. Como o esmalte que você usou para fazer a decoração, ele fica, quando você passa o palito, ele fica em alto relevo. Então, é necessário você assentar ele com uma camada do próprio top coat, tá? Ok? Nessa daqui eu não vou colocar nada, vou deixar assim mesmo. Dá um desconto, tá, pessoal? Porque eu estou fazendo no disco. No disco fica muito diferente, na unha fica muito melhor, tá? Agora eu vou usar esse daqui da DNA. Essa cor linda aqui da DNA. Mesmo método, se vocês quiserem fazer assim, ó. Pode emendar uma bolinha na outra. Fazer essa um pouquinho diferente para nós ver. Ok? Agora, neste caso aqui, é necessário esperar dar uma secadinha, tá bom? Nós simplesmente fizemos diferente, tá? Pode puxar o traço para onde vocês quiserem, tá, gente? Lembre-se sempre, decoração abstrata não tem desenho. Não tem um desenho certo na unha. Você que faz aí do jeito que você achar que você deve fazer, tá bom? Bom, agora eu vou pegar o prata e vou pôr nesta unha aqui. E vamos também puxar para qualquer lado que você quiser. Uma decoração dessa, gente, na hora da pressa, é uma decoração que vale muito, tá? Você tá sem tempo de fazer decoração, tá? Não tá com ideia nenhuma na cabeça para fazer. Essa daqui é uma ótima opção, tá? Bom, agora eu também não vou colocar nenhum strass nela. Agora eu vou usar o top coat bem de levinho, porque ainda tá molhado, tá? Eu só tô pondo o top coat em cima, eu não tô passando o pincel pra vocês verem, mas eu tô fazendo assim porque tá molhada a decoração. O certo é você esperar secar, tá? Muito bem, pessoal. Esse daqui é o resultado, tá? Do que você pode estar fazendo com um simples palito de laranjeira ou um palito de dente, ou uma agulha, enfim, qualquer coisa bem fininha que você tenha aí na sua casa.
Gente, esse vídeo é para quem está iniciando, tá bom? Para quem não tem acessórios para fazer decoração, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado aí da ideia que eu passei para vocês. Não se esqueça, deixa seu like e seu comentário aí embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!